Quem tá faltando entrar, vamos ser banido. Meu Deus. Eu já salvei o meu. Tô atrasado. Me ajuda? Ok. Me perdemos. Ajuda. Perdemos. Ah, guys. Perdemos. Tá. Vamos lá então, hein, velho. Vamos lá. O bagulho vai ser o seguinte, hein. De pontinho, mano. Vou passar um pistol bolado aqui pra nós, velho. Vamos fazer o seguinte, então. Shelo meio, nós quatro entrada B. Vou pagar uma TV pra você ainda, Shelo. Que isso, mano. Ok. Ok, B. Vou pagar duas. Vamos lá. Oi. Segunda. Olha aqui. Na esquerda. Do lado, do lado. Forest morreu. Boa. Posso plantar, Fallen. Tem área ainda? Cuidado na smoke. Tô mirando a porta. Saiu a porta. Sombra. Comeu a porta. Peguei um. Mercado. Janela. Vai sair mercado. Maravilha. Esse é a mão dos meus P2. Eles pegam muito quente. Fala, Ban. Tem mercado. Vou voltar você. Vou voltar, relaxa. Peguei uma. Peguei outra. Tem sombra. Tem uma. Vai, eu acho. Bom, já falei. Out, forest. Saiu sombra. Sombra. Fiquei meio. Morreu. Matei mercado, vou plantar. Ok, L. Bastante. Por que você queria que ele molasse de primeiro? Não. Porque eu queria molar sombra. Acabou tudo no janela. Matei um ligo. Dois janela. Fogo já. Dois janelas. Fogo já. Fogo zoado. Fogo com um de life. E dois jungle. Cai. Fala dele! Oh my god, está pulando mais! Começou agora. Tá. Bangueiro. Banguei. Vamos lá. Mano, atrás dessa, velho. Base. Calma. Embaixo. O fogo morreu. Eu matei o fogo e morri na smoke. Tô comendo pra base, tá? Na smoke. Jogava a base. Tem kit. Renovei a cabecinha. Dando costas, guys. O banco tá errado, tá? Peguei pra direita. Vai acabar. Morreu. Base no bolts. Dois base e um cabeça. Dois base. Comendo base. Palácio. Tá. Tô teto. Comendo Hobbs. Banco e base. Plantado default. Ah. É, valeu. Covardia, né, mano? Alp. Covardia, mano. Tô lá. Eu vou comprar smoke defuse aqui. Vou pegar umas flash também. Vou ficar base, Bangou? Tem nós, vou com o jungle também. Entrou a já, guys, Tetris. Ah, já entrou? Só me liga. Nada meio. Ok, base. Comeu jungle. Tô dando não com base, não com base. Tô com guerrilha. Ai, liga e plantando com L e um jungle. Liga embaixo. Caverna 1. Vou fazer meio. Caverna 3. Nada, Nilba. Liga. Jungle. Liga. Caverna. Liga. Madeira. Quando liga? Precisando. Não liga ainda. Ai, nossa, sai do céu. Ah, guerrilha, nosso Ralph, mano. Tem que respeitar. Tem que respeitar o smoke defuse, mano. Vai pra esquerda. Baga no meio. Tá. Baga em meio, velho. Dá pra Moscou? Legal. Tá bem, Matheus. Nossa. Tá bem. Vamos lá. 3 meio correto. Eu tô L. Passa tudo. Não passa L. Na rampinha. Me viu. Vou subir B pra nós. Tô contatuável, cara. Brincadeira. Tem meio. Tá abrindo meio de fome. Voltou bem. Vou quebrar a janela, tá? Vou quebrar a top. Vai no top do meio. Dois meio, embaixo da liga. Embaixo da liga, um, comendo liga. Certo? Acho que o outro também, cara. Liga. Dentro da liga. Na caixa. Dentro da liga aí. Tá no varado aí, cara. Cuidado pra sair assim. Assim é com 10. Dois. Mano, você quer kill, vai pra A, joga A esse áudio. Ah, né? Joga A esse áudio. Eu vou rushar pra lá. Palácio é um kill. Vai pra lá que eu vou ficar... Você tá rushando também, aqui. Vai lá que eu vou matar todo mundo A, velho. Vai lá. Preciso matar dois pelo menos. Se você matar, eu preciso matar três. Vai ficar aqui, cara. Ai, rato. Acaba rato de dois, mano. Acabei rato. Onde ri? Fala, velho. Três base TR mirando. Caverna na direita, um. Três base TR na direita, um. Espera que você é fácil. Tô caverna. Você. Vou lá, Palácio. Você. É default. 4B. A guarda morreu. Guarda no meio agora. Vou subir meio. 4B. Tá aqui na B comigo. Nada meio. Tem um A. Empatou! Juro por Deus. Eu cheguei na base TR do palácio, tinha 3 caras agachados mirando. Não, mano. 3 caras? Como assim, velho? Ufa, hein, start, mano? Bora. Não tem tempo pra perder, mano. Isso, velho. Não há tempo pra perder, mano. Fala, Gabriel Cord. 98 meses, meu querido. Grande abraço pra você. 98 meses do Gabriel, hein? Valeu, xará. Pô,